Bom dia! Hoje é um vídeo bem rapidinho que eu quero dar uma indicação para vocês e ao mesmo tempo não dar uma indicação para vocês. Mas calma que eu vou explicar, tá? É sobre essas capas aqui da cadeira da mesa de jantar. Quem tem gato sabe, né, que eles sujam demais, até de ficar pulando em cima para deitar, acaba sujando. Aí eu tinha que escovar, tinha que passar pano, acabava marcando o tecido. Eu pensei, isso aí vai estragar rapidinho. Então eu comprei na Shopee um conjunto de capas, são seis capas. Eu paguei R$ 59,90. Eu achei bem em conta, né? Se eu mandasse fazer na costureira, custaria bem mais. Então a indicação é que a capa para botar nas cadeiras é muito útil. Ela espicha bastante, serviu bem, mas é um tecido bem fininho. E ao mesmo tempo, a indicação é não ser esse tipo de tecido. No anúncio chama assim, ó, malha gel 100% poliéster. É isso que tá escrito. E eu vou mostrar para vocês como elas já estão bem estragadas. E elas estão aqui em casa mais ou menos uma semana. Como vocês podem ver, gruda bastante pelo, se bem que na cadeira também estava grudando, né? Mas vocês estão reparando aqui, ó. Eu vou tentar mostrar para vocês da melhor forma. Olha aqui, ó. Puxa. Não, não é que eles arranham, eles nunca arranharam essa capa, mas só de pular, sabe? Que eles vêm do chão, daí pulam e acabam pegando assim, né? Ou quando vão descer também, eles dão o impulso, um e acaba pegando. Olha aqui, ó. Já tá tudo puxadinho, tudo estragadinho, ó. Então, para quem tem gatos, esse tipo de tecido não é uma boa ideia. É bem flexível. Aqui embaixo tem um elástico, ó, e ela é bem molinha. Dá pra ver como é fininha? É bem fininha, ó. Mas ela espicha bem, serve fácil na cadeira, mas o tecido não é resistente para unha de gato. Então, a minha dica é para que sim, se use uma capa de cadeira, porque ajuda a proteger bastante, vai acabar não estragando, de tanta gente ter que esfregar o tecido da cadeira, ele acaba marcando, né? O tecido acaba gastando mais em algumas partes, acaba estragando, ficando áspero, mas não desse tecido. Se eu, uma hora, né, der um tempinho assim, sabe, né, gente? Eu acho que eu vou mandar fazer de suede, eu vou fazer na costureira. Ou então eu vou arriscar comprar aquela de corino. Tem um vendedor na Shopee que vende de corino. E aí automaticamente é impermeável, caso o gato faça xixi, ou sei lá, vomita, ou caia algum alimento, o corino é impermeável. Mas ele só tinha preta e alguma outra cor meio estranha. Então eu não quis comprar por causa disso. Mas, de repente, se uma hora dessa eu comprar, eu mostro pra você. Espero que tenham gostado do vídeo, assim, meio improvisado. Desculpa aí balançando o celular, não estou acostumada a gravar com o celular. Até o próximo!